Bom dia, crypto lovers, cripto entusiastas, falseteiros e mineradores do bloco. Bem-vindos a mais um Morning Crypto, episódio número 144. Um episódio antes do nosso convidado especial, Fernando Urrich, que chegará amanhã para bater um papo com vocês aqui do bloco, galera. Pois é. Bom dia, gente. Queria deixar aí um salve, minha nossa, por causa do sorteio da Ledger. Teve uma enxurrada de follows. Ainda bem que deu certo, né? O Markatab, Askatab, Green Gamer, Abdu, Klaus, Mr. Smoke, Roberto Schleicher, Maximov, Aerosol, Yasmini Coutinho, BRN Guerreiro, Kinin, Juniano, Gibran, R. Sairo, Zepsama ou Zepsama, AGRBP, Fabson 98, Edson Rocha, Vitor Moretti, Igor O Grande, Rain Low, Herbert Franco, Marcelo Citima, Kernel Panic, obrigado pelo sub também, Kernel Panic, PM Oliveira, Murilo Branquinho, Super Hirius, Jung, Jung tá por aí, ó, The Doiner Maker, Thomas Paradise Bacon, entre o Laganaro e Flávio Pérez. Obrigado, galera, por todos esses follows. Já queria deixar um bom dia pra galera que tá chegando no chat também. Napo, bom dia, Napo, falseteiro master. Já chegou logo cedo, né? Bom dia. Opa, Fernanda Gabriela, bom dia. Obrigado pelos 5 meses, tamo junto. Xavier também, bom dia pelos... Obrigado pelos 8 meses, Xavier. Bom dia, que maravilha. Thales Andrade, RJGA, Túlio RN, Welber, bom dia, pessoal. Rodrigo RCM, bom dia. Renato M41, Edu Hirata, Fernanda Gabriela, chegando já. Xavier, obrigado também pela presença. Paulo Varasquim, obrigado, pessoal. Bom dia, bem-vindos ao Morning Crypto. Já separem aí sua xícara de café, que hoje tem bastante coisa. Welber, você, Welber. Ó, assim que tiver pronto aquela tábua de bater carne, meu amigo, eu quero o final dela. Tô acompanhando aí a produção, né? Aí vamos imortalizar ela na galeria do bloco. Rodrigo, você também, hein? Aquela pizza, se você puder compartilhar lá no Discord a imagem em alta daquela pizza, tá? Compartilha lá no Discord, que eu quero imortalizar ela também lá na galeria do bloco. Manda pra gente que a gente vai botar lá na galeria do bloco. Olha lá, quero churras, né? Com aquela tábua de carne lá, tá, né? Tá pronto pra festa. Pronto pra festa. Esse Welber, cara, tá aqui. Trabalho irado que o Welber tá fazendo com aquela tábua de carne. Que legal. Muito bom. Aquilo lá você pode virar business, hein, Welber? De repente a galera aí curte a ideia. De repente fecha umas encomendas contigo aí, né? Bom, galera, ó. Já sabemos que amanhã teremos um dia mais que especial com o nosso convidado de honra, Fernando Urrich. Né? Não só teremos ele como convidado, como teremos diversos sorteios especiais acontecendo no Morning Crypto também. Um deles, deixa eu abrir aqui, o sorteio de uma Ledger Nano X. Uma Ledger Nano X. Mas o que eu faço para participar desse sorteio? É só entrar no link do sorteio, que é este aqui. Estou colocando na tela para quem quiser, o QR Code, né? Olha só, você simplesmente tem que fazer umas tarefinhas. É de graça, você não paga nada para participar do sorteio.
mas cumpriu as tarefas, deu uns follows, deu retweet, entrou no Discord do bloco, tal, você vai acumulando pontos para cada tarefa que você cumpre aqui, tá? Cada ponto é um ticket pro sorteio. Cada ponto é um ticket pro sorteio. Então você aumenta suas chances, né? E aí você pode voltar todos os dias ainda e pegar um ticket extra. Lembrando, pra galera que preencheu algumas coisas logo de cara, logo que eu lancei, tem tarefas novas com mais pontos. Então vale a pena voltar lá no sorteio. Eu vou colocar o link pra vocês aqui também, né? Então vale a pena voltar lá no link do sorteio e ver se tem tarefa nova. Ver se tem tarefa nova, tá? Eu não vou clicar em outra aqui pra testar, porque já viu, né? Ontem computou... Eu até invalidei lá. Computou ontem, né? Segunda-feira. Eu acho que a pizza é pro Rodrigo, viu, o Elber? Esse, o cara da pizza é o Rodrigo. Aí o Rodrigo que é o cara das pizzas. Então, ó, preencheu as tarefas, completou as tarefas, mais tickets, já tem, ó, 1.348 tickets. Veja só, eu tenho as 5 lá que eu invalidei, né? Que eu cliquei errado. Tem mais 39 horas, ela vai fechar sozinha. Ela vai fechar sozinha. Ô, Paulo, obrigado pelo presente. Ó, o Paulo acabou de deixar aí mais 5 subs de presente pra galera que tá no chat nesse exato momento. Olha lá, JS Lima, Petri, Atilus, Solid Wall e Igor Xeira. Galera, vocês acabam de se tornar membros do bloco graças ao Paulo, né? Então vocês poderão participar do sorteio da outra Ledger também, tá? Lembrando que essa é a nossa quinta Ledger Nano e tem mais uma que está aqui, ó, do lado. Se você olhar aqui do lado, ó, olhar aqui do lado, já estamos com 90 inscrições de 200. Assim que chegarmos a 200 inscrições, vai ter o sorteio de mais uma Ledger. A sexta Hardware Wallet, na verdade, aqui do canal. Então, são dois sorteios que estão abertos. O de amanhã, que acontece, é só completar as tarefas, tá na tua tela, é só entrar no link, completar as tarefas. O de amanhã já tá aberto. E assim que chegarmos a 200 inscrições, teremos mais um sorteio de Ledger Nano X. Assim que chegar a 200. Estamos com 45% da meta. 45% da meta. Tamo quase, hein? Zulian, obrigado pelo follow. Tamo junto. Então é isso, tá? Tem mais? Tem mais. Teremos também o sorteio de uma assinatura da Convex, que é um relatório aí que vai te ajudar a preservar o seu capital, meu amigo. O Alan Barreto, só pra completar a tarefa. Entra lá, completa a tarefa, né? Então, a Convex Research faz um baita trabalho, são parceiros nossos aqui do canal, fazem um baita trabalho com relatórios, com estudos, com muita pesquisa. Vai dobrar a meta quando alcançar a meta? Quem sabe, né? Quem sabe, já aumentamos aí a meta. Não dobramos, a gente não dobrou, mas a meta já aumentou, né? Era uma Ledger Nano S, já deu um upgrade aí para uma Ledger Nano X. Que por acaso, embora a meta não tenha dobrado, o prêmio dobrou, né? A gente pode falar, a meta não dobrou, a meta tá menos, porque era 150, passamos para 200. Mas o prêmio dobrou, né? O prêmio dobrou. Quem sabe a gente não aumenta a meta aí também, né? Fizeram assim, ia ser uma boa. Vai ter mais além do sorteio da Convex? Vai ter mais, além de uma assinatura da Convex? Teremos sorteio de Bitcoin. Teremos drop de NFT comemorativo. Que presentão de Natal, hein? Morning Crypto de Natal aí, mais que especial. Participem, galera. É pra vocês, tá? Vamos lá pro Paga Marreco de hoje? Olha só.
No Paga Marreco de hoje, a gente tinha ficado de olhar a variação da Polkadot, se ela estaria positiva ou negativa. Então temos aí 13 participantes, 2.970 bloquitos no fundo atual, 38% apostou que estaria positiva, 62% apostou que estaria negativa. E aí, em que pé que ficou? Vamos lá então, ó, que rufa os tambores! E lá vamos nós! 7,25% positivo. A galera continua empolgada aí com os lançamentos da Polkadot, que implementou diversas parachains, diversas chains paralelas, integrou elas na sua plataforma, então no seu blockchain. Então temos 7,25% positivaça. Então, ó, quem apostou em negativo se deu mal. Quem apostou em negativo, paga marreco, passem os seus bloquitos. Tá pago. E olha só, teremos então hoje o sorteio não só de 1.144 sats, mas também dobramos a meta aqui, hein? Serão 1.144 satoshis, mais duas vezes em bloquitos. Então, o sortudo de hoje, além de levar o satoshis, tá, que já tá aberto, só tem três entrantes aí, galera, peguem seus tickets pro sorteio. Além de levar o satoshis ainda leva o dobro em bloquito. E esse dobro em bloquito vai fazer toda a diferença assim que abrirmos o sorteio da Hardware Wallet. Ó, chegamos aí, hein? Chegamos, pegamos, fechamos um nível 2 do Hype Train. Nível 2 do Hype Train. Que maravilha, levaram um emoji novo aí, levaram um emote novo. Então, galera, já peguem seus tickets. Não deixem de pegar os seus tickets, não vacilem, não vacilem. Pauta de hoje. Vamos falar aí de governos, reguladores, o que está acontecendo. Vamos falar de notícias de mercado e tretas. Vamos falar de hack e golpe e roubo. Vamos falar de NFT e metaverso. Vamos falar de Ubisoft. Tem um relatório muito legal de NFT que eu quero compartilhar com vocês. Relatório muito, muito bacana. O Elber, eu agradeci os bits. Eu não lembro, cara, mas obrigado pelos bits, viu? Obrigadão pelos bits. Valeu pelos bits. Tamo junto. Então vamos lá, ó. El Salvador. El Salvador é genial, cara. El Salvador, nossa. O Nayib Bukele manda muito bem. Nayib Bukele, ele começou a fazer uma onda de tweet ontem. E o cara comprou 21 bitcoins no dia 21. No século 21. Do ano 21. O cara é um piadista, né? Além de tudo, o cara é um piadista. Então ele pegou, começou a twittar, falou: ó, mais 4 minutos vão comprar Bitcoin. E o cara foi lá e aumentou os Bitcão dele. Dele não, né? Do país. Então o cara tava holdando pra comprar, pra mandar a compra. Às 21 horas, 21 minutos, 21 segundos do dia 21 do ano 21 do século 21. E ele fez. Comprou mais 21 bitcoins para o país. Então aumenta aí a quantidade de bitcoins que El Salvador holda. Que até o momento, né? Antes da compra, já tá vai com 1.120 bitcoins no tesouro do país. O cara mandou bem, né? Eu acho que o cara mandou benzaço. Nossa, eu acho que o cara mandou muito bem. Cara, nossa, o cara tá fazendo a festa, né? O RJ, isso, eu ia falar pra você. Exclamação ticket. Aí. Junto. Então, Nayib Bukele adiciona, fazendo uma piada com a data. Era a última oportunidade, né? Teria outra
Não teve outra. Não haverá outra. Né? Dia 21, às 21, 21, 21 do ano 21. Não haverá outra tão cedo, só no próximo século aí. Vocês compraram Bitcoin ontem? Bom, falando sobre golpes e fundos roubados, a Sony esse ano sofreu um golpe por um dos seus colaboradores. O cara era responsável pelas transferências entre as subsidiárias da Sony, entre países. Empresas grandes fazem transferências em volumes muito altos, né? O que esse cara fez? Ele teve o dom de interceptar uma dessas transferências e conseguiu fazer com que ela fosse direcionada à sua conta pessoal em algum lugar aí. O que ele fez? Ele pegou essa transferência, mandou para exchange e transformou tudo em Bitcoin. Safado, né? Aí os caras foram para... Foi, obviamente, o cara foi processado, né? Porque o cara não roubou 10 real. O cara não roubou 10 real. O cara não roubou 20 real. O cara não roubou 100 real. O cara desviou 154 milhões de dólares. Só isso. Só 154 milhões de dólares. E com 154 milhões de dólares em Bitcoin, vou te falar que esse cara fez foi a festa. Né? Olha lá, só agora esse 154 já vale mais de 180. E aí, obviamente, identificaram o indivíduo, processaram o indivíduo e agora estão na justiça para fazer ele devolver o dinheiro. Esse tal de Rei Ishi. Cara, como... É assim. Como que você... acha que não vai ser pego, cara? Você é funcionário da empresa. Você é o responsável pelas transferências de fundo entre as subsidiárias. Como, meu amigo, que tu achou que a empresa não ia perceber? E tu achou que transformar em Bitcoin ia tirar sua responsabilidade sobre os fundos? Porra, cara! Ninguém... Pior que não é que nem aqueles golpes que a galera dava, que tirava, tipo... Né, sistema financeiro, todo mundo já ouviu aqueles que... tirava os centavos, né? Só que são milhões de transações, tirando centavo, a galera mal percebia. E aí, engordando a conta do cara. Não foi um centavinho. O cara pegou uma transferência de mais de 150 milhões de dólares. Ele achou que ninguém ia dar falta de uma transferência de 150 milhões de dólares. Tipo, não... Ninguém viu. Como que você esconde isso, cara? Não esconde, né? Bom, foi pego. Agora deve rios de dinheiro. E os Bitcoin vão ter que voltar, né? É igual cachorro que se esconde atrás de árvore, né? A pessoa se esconde atrás da cortina, igual cachorro que vai lá e põe a cabeça atrás do poste, fica o corpo todo pra fora. Tô escondido. Cachorro. Ai, mano, é cada uma. O cara conseguiu uma façanha. Sem sombra de dúvidas, o cara conseguiu uma façanha. Fazer com que os fundos fossem depositados numa conta dele e não na conta da empresa. Tudo bem que ele era o responsável, né? E, bom, o cara conseguiu. Mas, cara, é... Não tinha nada pra dar de errado, né? Como vão voltar se ele não der a chave? Cadeia? De repente? Eu acho que assim, ele pode ser preso, pode,
né, cumprir uma pena pesada, nunca mais conseguir emprego. Acho que, assim, o mercado e o governo têm formas aí de tentar convencer o cara a falar, ó, meu amigo, você roubou, você vai ter que responder, cara. Você não quer dar o dinheiro? Beleza, né? Mas a gente vai ter que te isolar da sociedade por um tempo. Eu acho que, né? Cara, tem que estar muito certo de muita coisa na vida pra falar assim, ah, beleza, eu vou preso e... E quando eu sair, minha dívida tá paga. É que a dívida é alta, né? Bom dia, Bloco. Bom dia, Ark. Porque tem uma coisa, nos Estados Unidos, é meio diferente do BR, né? Os danos... Imagina a Sony... O cara roubou 150. Aí a Sony vai processar o cara. Olha só, a Sony vai processar o cara não só pelo 150. Mas você sabe que nos Estados Unidos a galera tem a mão pesada para esses processos, né? Quanto que eles não vão colocar aí de multa por perdas e danos? Porque se tinha que fazer a transferência para subsidiária, a subsidiária precisava do dinheiro para X. Fosse pagar funcionário, fosse arcar com obrigações legais, tributárias e tal. Então, tem a multa, tem que devolver os 150. Mais uma multa que, cara, lá a galera pega pesado, cara. Né? Tomes, o cara pode, se fosse no Brasil, né, estelionato, a pena é sussa aqui no Brasil, né? Assim não acontece nada, basicamente. Então, tem a pena que é alta. Multa, lá dos Estados Unidos, né? Pena é alta, multa mais alta ainda, justamente para desincentivar. Aqui no Brasil, golpe normalmente é incentivado, né? E você ainda pode, o cara ainda sai e consegue emprego. Aqui, né? A gente viu casos aí que o cara comete atrocidades, sai e tem proposta de emprego multimilionária. Aqui Brasil é diferente, né? Brasil é diferente. O Rodrigo, né? Devolve as doletas, paga a multa e isso ainda sobe milhões de lucro. Então, não sei, né, Rodrigo? Lá eu não sei. Lá eu realmente não sei. Ah, é, aqui se fosse, né, ele acionaria o STF, seria absolvido e ainda poderia receber uma indenização. Existe uma grande chance, né, visto, ó, o que a gente pode falar? Não só no STF, né, a gente sabe a galera lá de cima, a galera do Olimpo, pô, cara, os caras acabaram de aprovar para eles mesmos um presente de Natal de 4,9 bilhões de reais. Presente de Natal. Para quê? Para usarem em campanha política de marketing para as eleições do ano que vem. Esse dinheiro poderia ser melhor usado? É óbvio que não. É óbvio que não. O Brasil tá tudo certo no Brasil, cara. Ilusão pensar que usar dinheiro no Brasil para resolver problema social, catástrofe. O Brasil nem passou por pandemia, cara. O Brasil passou suave por pandemia. É, que você compra com 5 bi? É melhor deixar para político, né, cara? Eles ainda vão usar de desculpa que a culpa é do Paulo Guedes, que fez o dólar ficar alto, e a campanha política eles vão pagar tudo em dólar. Porque o dinheiro não vai ficar no Brasil, né? Quem acha que o dinheiro vai ficar no Brasil vai falar, isso aqui equivale a 1 bilhão. Ainda vão usar de desculpa. Bando de safado, cara. Bando de safado. Quase 5 bilhões pra ser queimado com marketing. Que, obviamente, a gente sabe o que isso significa. É dinheiro pro bolso. Dinheiro pro bolso. Educação tá sussa no Brasil. Saúde tá
Puff, saúde tá sussa, cara. Né? O Bolsa Família não precisava ser expandido ou remodelado. Ah, precisa dar dinheiro pra laranja, pra política. Tudo certo com o Brasil, cara. Né? Enquanto o cara lá roubou 150 da empresa e vai tomar um nabo gigantesco agora que tá na justiça lá. Aqui no Brasil, os nossos pegam 5 bilhões pra eles aí de presente, né? É Bolsa Brasil, né? É que eu sou cringe, cara. Eu tô na outra época. Laranja recebe 13º, né? O Thales mandou, sabe o que me deixa irritado? Muito político, deficiências de controle críticos e afins votaram a favor. Cara, aquilo foi uma palhaçada. O pessoal defende, ah, porque é o político do partido A. Não, é do partido B, não, porque é X, porque... Todos políticos de todos os partidos votaram a favor. Por quê? Porque são 5 bilhões para o bolso deles. Presentinho de Natal, cara. Presentinho de Natal. Os caras todos... Ah, mas... E não foi só... defensor político libertário votou a favor, né? Político comunista votou a favor. Político de direita votou a favor. Por que que eles fizeram isso? Por que que eles fizeram isso? Por quê? É só olhar a chapa que tá sendo formada lá de Alckmin e Lula. Vai falar o quê, cara? Você vai falar que o Brasil... O Brasil, ele tem duas chapas. Tem duas chapas. Podem falar o que quiserem. O Brasil tem duas chapas. A chapa dos políticos e o povo. E por acaso, em toda eleição, vence a chapa dos políticos. Sabe por quê? Porque eles são tão tudo junto, cara. É centrão, com direita, com esquerda. Não existe. É ilusão achar que no Brasil tem direita, tem esquerda, tem centro, tem o cacete A4. Desculpa o termo. Não tem, cara. Tem a ala dos políticos, onde eles fazem as coisas pra eles. Esses 5 bilhões aí. Tá muito claro. Esquerda e direita é o que eles fazem o povo. Trouxa. Ficar brigando entre si pra ficar fazendo, dando engajamento em rede social. É isso. Porque lá, os acordos acontecem, tá todo mundo junto, cara. Tá todo mundo junto. Tem uma foto de um voo que eu publiquei há anos atrás. Tinha, cara, tava todo mundo. Sarney, Collor, Fernando Henrique, Dilma. Eu não lembro se o Lula tava junto. Todo mundo junto, dando risada. Era, cara, assim, é uma coisa, é o que aparece na câmera para os caras fazerem você, eleitor, achar que existe direita, esquerda, centro no Brasil. Não, existe eles fazendo o que eles bem entendem e o povo se degladiando e defendendo o político, cara. E defendendo, e a galera fica brigando entre si ainda. A galera fica brigando entre si, os caras lá sambando. Agora com 5 bi no bolso pra ficar propagando a política. E o povo lá, ó, se degladiando, se ferrando, tá? Bloqueando os outros no WhatsApp, né? Porque, porque isso é bolsominion. Não, porque isso é comunista. Não, porque não sei o que. E tudo trouxa, desculpa o termo. Deveria ser a gente contra eles e não a gente contra a gente. É isso, Alan. É isso. Só que a forma como eles fazem parecer é que o povo tá desunido. Essa polarização é importante pra eles. Essa polarização é importante. Porque enquanto o povo lá, a plebe, fica tretando, né? Eles estão lá fazendo o que eles querem lá no Olimpo. Cara, eu fiquei pá, cara, com esse negócio dos 4,9 bi, quase 5 bi de dinheiro. É um... Ó, já foi um absurdo quando era 400 milhões. Foi um absurdo quando aumentaram para 700 milhões. Foi um
baita de um absurdo quando aumentaram para 3 bilhões. Aí vem com aquela historinha, não, porque é sanção do presidente tal para ficar bonito na fita, não sei o que, vai lá, veta. Aí vai aquele lugar lá, Congresso e veto. Que é, ó, tá, cara, é tudo carta marcada, gente. A gente fica aí achando que não. Mas meu amigo, ah, não sou do Centrão, é do Centrão sim, cara. É os cara aquele curral é que manda e desmanda. E o povo achando, cara, que tem poder de decisão, cara. Nem isso, porque esse marketing, a gente sabe que a democracia é movida pelo marketing. Porque é através do marketing que você manipula a cabeça do povo. E a cabeça do povo tá tão zoada que os caras só pegar, cara. Marketing. Você vai ver as campanhas publicitárias maravilhosas que virão e vai. Ô, Túlio, as promessas eleitorais me ensinaram como é importante não ser pobre em uma democracia. Pois é, cara, escravos 2.0, porque agora nessa escravidão aqui, o Peter mandou uma coisa que é interessante até levantar. Porque esse novo regime de escravidão 2.0, ele utiliza uma manipulação de mentes, né? É, com essa polarização usando as redes sociais, os caras sabem fazer. Os caras são discípulos de Steve Bannon, cara. Tem vídeo meu no Instagram explicando, tem vídeo meu antigo explicando como que funcionava o processo desde a Cambridge Analytica, né? Até as outras iniciativas por trás, onde eles vendiam para governos e militares a manipulação das pessoas através das redes sociais. Era um produto da empresa que era dona da Cambridge Analytica. Depois que quebrou tudo, mudou de nome, obviamente, mas pararam de operar? Pararam nada, cara, só trocou de nome. Parece que a empresa não existe mais, mas está lá atuante. É produto dos caras. Tem forma, tem método, tem processo. Tem muita ciência por trás disso, né? É triste, cara. É triste. Quase 5 bi para fundo eleitoral. Meu amigo, o que já tem aberto aí de gráfica, né? De gráfica. O cara pegou um açougue e virou gráfica, né? Açougue vira gráfica agora. Só isso, por quê? Porque vai justificar ainda. Vocês vão ver, cara. Impressão de papel deve tá aí na casa de 30 conto o panfleto. Você tem 5 bi disponível, cara. Gráfica é de parente próximo, é de dono de açougue, né? Aí vão contratar umas empresas abertas fora, porque, cara, foi pro partido político, o partido vai usar a grana do jeito que ele quer, cara. Então, como a maior parte do marketing hoje é feito por meio digital, ainda por cima, fora o que vão justificar gastando 30 reais a folha, disparo de mídia, essas coisas também superfaturadas. Por quê? Porque, cara, em quanto tempo você abre uma empresa hoje? Na gringa? Aqui na Estônia. Você faz o cadastrinho lá, abriu a empresa, falou, ó, contratou a empresa pra cuidar da mídia. É uma empresa internacional. Empresa internacional que você abre em 10 minutos. E pronto, cara. Tá feito. É o trabalho de marketing da empresa. E passa tudo pra empresa, que é dele. Da família. De laranja. Né? Pois é. Então, ó, o Alan mandou uma boa, né? Quer monitorar? Entra no portal da transparência e dá uma checada o que tem de nota fiscal 001. Empresa novinha.
novinha, emitindo as primeiras notas fiscais aí, tudo para business com o governo, né? É, e a preocupação dos caras é Telegram. Boa. Pois é. Deixando o meu momento treta aqui de lado, porque, cara, eu tô pá com isso, sérião, eu tô bem pá com isso. Mas, já que o tópico é manipulação, deixa eu trazer aqui um post que eu fiz recentemente, que eu gostaria de falar sobre ele também. Eu vou encontrar ele aqui, é um segundo, tô trazendo. Vale a pena a gente falar disso. É relacionado ao Morning Crypto? Não deixa de ser. Não deixa de ser. Eu não falei no Morning Crypto, mas eu vou falar agora. Isso aqui... Vamos abrir ele no YouTube. Aqui é jogo, ver no YouTube. Vamos ver isso aqui. A gente... Quero falar sobre isso. The friends that you see is not rendered by a graphics engine. Oi? Eu tirei. Até que a Miriam chamou. It's actually rendered by AI technology that we built. Eita, mano, eu não consigo. Essa legenda, ela é voadora. This is the first time we combine machine learning and computer graphics to do image generation using deep networks. Vamos, olha esse trampo. Provavelmente eu vou ser taxado de novo no YouTube, né, por causa disso. For training data, we are given some driving sequences of different cities, and then we use another segmentation network to extract the high-level semantics from these sequences. We have the UE4 engine to generate this colorized high-level layout. Different objects will be given different colors. The network converts this representation to images. Ah, a Miriam falou pra colocar a legenda em português aqui. Pera aí, deixa eu ajustar. Desculpa aí, galera. Vamos passar ela pra português. Aí eu vou voltar ela porque eu quero rever alguns pontos. Legenda em português. Co-author to dance Gangnam Style, which I don't think he would do by himself. We find some good dancing videos from another person and then use my model to synthesize the dance move. That was created by machines, it's not me. Bom, do que acabamos de assistir aqui? A gente já falou sobre Deep Learning. A gente sabe que a inteligência artificial está sendo utilizada para criar deepfake ao redor do mundo. Tem uns casos aí, como por exemplo o Bruno Sartori. Muitos de vocês já devem ter visto. Quem é fã dos caras critica, quem não é fã dos caras aprova. Mas fato é, independente da sua orientação política, o que acontece é que o Deep Learning ele está sendo utilizado para a criação dos chamados deepfakes, e eles estão cada vez melhores. Tá? Quem aí já viu alguma coisa do Bruno Sartori? Manda aí no chat se você conhece ou não. Porque eu vou pegar aqui um tweet do Bruno Sartori. Né, eu acho que quem acompanha... O Bruno Sartori ele é famoso por fazer uns deepfakes tirando onda forte, tá? Tirando onda forte. Não, então vamos lá. Tem uma galera que não conhece. Deixa eu achar a última do... que ele fez com o Moro. Ô, caramba, cadê, mano? Pera aí, que não é possível. Cadê o... Ai. Pera aí, tô achando aqui.
dia 20 de dezembro, da semana passada, eu acho. É que o cara posta horrores nas webs, nas interwebs. O cara não para. Putz, o cara fez... Aqui, achei. Pera aí, vamos lá. Se liga nisso. Ah, eu vou recitar o poema do Cume. Bem no alto daquele cume, eu plantei uma roseira. O vento no cume bate e a rosa do cume cheira. Quando cai a chuva fina, salpicos no cume caem, formigas no cume entram, a beleza do cume sai. Quando cai a chuva grossa, a água do cume desce, é o barro do cume escorre, é o mato no cume cresce. Ai, quando termina a chuva, no cume volta a alegria, pois torna a brilhar de novo o sol que no cume ardia. Ah, deixa eu dar um pouco de contexto. Eu encontrei o Bruno Sartori quando ele não era famoso ainda. E o cara explodiu. Ele tava fazendo esses deepfakes com appzinhos. E aí ele fez um crowdfunding pra comprar um PC melhor. Por quê? Pra você fazer um deepfake desse tipo, toma muito tempo de processamento. Então você precisa de muitas imagens do cara falando coisas, né, para poder montar o deepfake do rosto. O que que é esse vídeo exatamente? Antes, quando ele fazia os deepfakes do cara falando, se fosse do Moro, do Bolsonaro, do Lula dançando, o que fosse, ele utilizava um dublador. Então, ele contratava um dublador, então ele fazia o deepfake do rosto, falando, né? E ele tem muito, ele começou no Instagram, tem muita coisa publicada, muita coisa. E ele contratava um dublador. O que que tem de novo nesse deepfake que ele publicou há dias atrás, dia 15 de dezembro? A voz do Moro também é deepfake. É aí que tá o negócio. O cara utilizou tecnologia para fazer, de inteligência artificial, para fazer o deepfake do rosto falando, da boca se movendo, mas ele também utilizou a mesma tecnologia para fazer um deepfake da voz. Então não é um dublador. Ele escreveu o texto, a tecnologia de inteligência artificial aprendeu como seria o Moro falando aquele texto, aí ele pegou a voz, o texto falado, aplicou sobre o rosto. Então, olha só que ponto chegamos. Você tem o deepfake criado. Olha o sincronismo da voz que você escuta com a boca dele se movendo. Vou recitar o poema do Cume. Bem no alto daquele cume... Não é uma dublagem. Eu plantei uma roseira. De alguém falando sobre o vento no cume bate vídeo. E a rosa do cume cheira. Quando cai a chuva fina, se liga na qualidade do trabalho, a beleza do cume sai. Imagina você agora num mundo onde o deepfake impera na época das eleições. Você que está assistindo, você pode fazer isso em casa. A tecnologia per se é maravilhosa. Agora imagina num universo de geração de fake news, onde o povo é tonto, a deep web do WhatsApp rola solta, e basta uma desgraça dessa correr por minutos, isso aí vai espalhar igual, sei lá, uma gota de mel em formigueiro, cara. Você vai ver como a galera vai compartilhar informação falsa com vontade, não importa a ideologia política, vai vir tiro de tudo que é lado, cara. Aí o Tuco mandou no chat, imagina você com uma grana boa fazendo isso, uma cloud como a AWS. Imagina você com 5 bi debaixo do braço agora. Né? Só que, tem um detalhe, onde que eu quero vincular aqui. Então,
para fazer esse tipo de coisa, são muitas e muitas e muitas horas de processamento. A gente chama... Cara, é um processo de mineração. Você vai ter computadores com poder de processamento monstruoso que vão ficar lá fazendo o processamento dessas redes neurais, dessas challenge networks, que é o que a gente chama de deep learning. Uma rede aprende, a outra rede gera, a rede que está gerando fica mandando para a rede que está aprendendo, e elas ficam nesse challenge onde a rede que sabe como deveria ser bom vai falar, cara, eu não reconheço isso. É uma rede de. É um processo. Esse processo de deep learning, ele é de autenticação. Então você tem uma rede com machine learning aprendendo quais são as formas que o Moro fala, como que ele se expressa, como que ele mexe a boca. Aí a outra rede fica gerando. Ela gera e manda para outra rede autenticar. A rede fala, cara, não tá bom ainda. Aí ela pega e começa de novo o processo e vai melhorando até que sai uma desgraça dessa com uma qualidade monstruosa que na hora que jogar aí no WhatsApp da vida, os caras não vão saber se é verdade e se não é verdade, cara. Você não precisa nem de dublador mais. É a voz do Moro. Isso porque o maluco tá fazendo em casa. O Bruno Sartor, ele se especializou nessa brincadeira. Se especializou. Depois sigam o cara no Instagram e no Twitter pra vocês verem a qualidade do trabalho do Bruno Sartori, cara. É um absurdo. E a F. Gabrielas mandou, olha, só em transmissão ao vivo pra acreditar. Gabriela, eu vou te falar que por conta da NVIDIA, talvez não. Sabe por quê? Por causa disso aqui, ó. Esse vídeo que a gente acabou de assistir da NVIDIA, desse carro dando um rolê na rua. AI technology. Vamos passar de novo aqui, ó. Isso aqui tá sendo... Não é um filme. Isso aí, isso aqui tá sendo renderizado em tempo real com a nova tecnologia de aprendizado de máquina da NVIDIA. Então, aquilo que o Bruno Sartori faz, que demora horas, às vezes dias, são 36 horas de processamento, 40 horas de processamento massivo para conseguir chegar nessa qualidade aqui que ele apresentou. Essa tecnologia que a NVIDIA acabou de lançar, sabe como os caras fizeram? Eles simplesmente saíram com uma câmera filmando a rua, aí filmaram as ruas e tal, beleza. Chegaram e entregaram essas imagens pro computador. Puseram um sistema de gamificação, tipo, você tá dentro de um carro. O computador, a inteligência artificial, ela aprendeu o que é a rua, o que deveria ter na rua, o que é árvore, o que é primeiro plano, quais são as pessoas, o que deveria estar lá. E tá renderizando em tempo real, baseado no que o cara tá fazendo. Ele vai entrar numa rua, aí ele fala, o que que deveria ter nessa rua? E tá fazendo deep learning em tempo real, galera. Não tá mais utilizando aquelas 30 e cacetada horas, 40 horas, 60 horas de processamento para poder fazer a geração da imagem perfeita. Isso está acontecendo em tempo real. Image generation using deep networks. Por isso eu volto no vídeo agora, assisto o vídeo de novo. For training data, we are given some sequences of different cities, and then we use another segmentation network to extract the high-level semantics from these sequences. Só jogaram a imagem e agora eles saem generate these colorized high-level layouts. Uma rua virtual, um carro virtual, e ele está gerando em tempo real o que deveria estar lá. Representation to images. Vamos
uma nova tecnologia, essa Neuro IPS. São redes neurais. My co-author to dance Gangnam Style. Which, ele fez um deepfake do amigo dele dançando Gangnam Style. And then use my motto to synthesize the dance move. E o cara fala, não sou eu. That was created by machines, it's not me. A diferença é que essa criação foi feita em tempo real. Cara, isso é um absurdo sem tamanhos. Sem tamanhos. Aí a gente tava numa discussão, eu e a Miriam, sobre... Que, assim, eu acredito que com esse tipo de tecnologia, assim, muita coisa vai ser refeita, né? Vocês viram o vídeo de... O vídeo de um jogo que é uma demo, na verdade, que tá pra PS3 da Matrix, do Matrix. Aquilo lá é num jogo. Eu posso encontrar também. Pera aí, vamos achar. É Matrix. Vídeo. É o lançamento do PS3, cara. Os caras acabaram de lançar aqui, ó. Olha essa gameplay. Vou compartilhar com vocês também. Tá, mas antes de falar dela, o que vai acontecer com a nossa realidade, né? A gente hoje consegue fazer deepfakes com muita qualidade, utilizando machine learning, deep learning, né? Agora com a tecnologia da NVIDIA, toda essa realidade é renderizada em tempo real. A máquina simplesmente fala, isso aqui deveria ser isso, vai lá e vai colocando. Colocar, né? Imagina o que vai ser daqui 5 anos, 5, 10 anos, né? A gente tem uma tecnologia capaz de reproduzir, com inteligência artificial, reproduzir a realidade com uma qualidade simplesmente absurda e agora em tempo real. O risco, novamente, são os fake news e o que vai acontecer principalmente esse ano, já esse ano, para as próximas eleições. Para daqui 5, 10 anos, a gente pode inferir não só o uso para... PS3, né? Falei PS3? Nossa, se eu falei PS3, eu vacilei, cara, porque o PS3 é o meu último console. É retrô já, né? Eu não tive PS4 nem PS5, eu parei no PS3, né? E, nossa, cringe demais. PS3 já é cringe, né? Então, pro futuro agora, vamos pegar alguns casos que aconteceram. Alguns filmes, a galera brigando por royalties. Ah, porque devia ter pago mais, eu devia ter direitos e não sei o quê. Cara, já, ator não precisa mais estar pro filme, cara. Se o ator quiser, ele vai emprestar o rosto. Se o estúdio achar que o cara, pra emprestar o rosto, tá cobrando demais, o estúdio vai criar um personagem. Vai criar uma pessoa que se enquadra, assim como já é feito com o jogo, por que você vai precisar contratar ator? Se com a tecnologia de deep learning, você consegue fazer o cara se mover como um ser humano, você só coloca o script, cara, você só escreve o roteiro, olha, corte no rosto, pessoa espantada, iluminação, tal ângulo, ah, é plano aberto, é plano fechado, é core, cara, você só coloca no script, insere o script e o troço te entrega o filme. E de tão quão longe a gente está disso acontecer? Vamos ver o lançamento desse jogo, lançamento de um jogo, tá? Que é uma demo dessa tecnologia do Unreal, tá? Que, como eu mostrei da NVIDIA, ela já utilizou Unreal Engine. E aí, esse vídeo de lançamento, aqui de apresentação da Unreal Engine 5, os caras fizeram um jogo completo aqui, só de demonstração, e tá disponível pro PS5. Cara, quando eu falo assim, pode substituir atores? Cenário? Pode. Assim, ó.
Esse não vai ter legenda, tá? Esse vídeo vai tomar strike de tudo que é lado. Mas tudo bem, vai. I'm Thomas Anderson. Like many of you, I work with computers. Essa legenda não tem como traduzir. I like the freedom I feel outside the limitations of the real world. But que vocês não viram, galera. Mirrors, reflecting back who and what we are and the choices we make, the worlds we build. They also confront us with questions about why we want to choose this over that. Why we want to make X instead of Y. Where do ideas of who we are and what we want even come from? You take the red pill, and I show you how deep the rabbit hole goes. This isn't real. What is real? How do you define? Valeu, Sefer Hodler. Valeu pelos 6 meses. For instance, I'm not even sure why I'm here. I remember waking up and thinking that I'm supposed to come here. That it was important for me to ask people, how do we know what is real? Hi, I'm Keanu Reeves. Over 20 years ago, I first played the character Thomas Anderson in the Matrix trilogy. Those films pioneered digital cinema. O cara tá dando um rolê dentro do filme, cara. Back then, we talked a lot about where the digital age might take cinema. O cara tá dentro do filme. In an industry where actors have tried se liga nessa passagem agora. Young, we wondered about digital faces that could become immortal. Cara. Hi, I'm Carrie Ann Moss, and I played Trinity in the Matrix films. 20 years ago, we asked ourselves how long it would be before faces and bodies could be changed as easily as we change clothes. We wondered what would bem-vindos a como serão os vídeos, os filmes daqui pra frente. O que a gente tá vendo? É real? São atores? Ou é realidade virtual, a inteligência artificial fazendo as imagens? Olha isso agora. Olha isso! Se liga, galera. The marketing people. Marketing? I thought we were supposed to have total creative control. Welcome to the Matrix. Isso que vocês estão assistindo foi criado pela Unreal Engine 5. Essa última versão. Mas ainda, né, Tuco? Olha o ponto que chegamos. Imagina em 5 anos. Eu não chuto 10 anos, não, cara. Eu chuto 5 anos aqui, Tuco. Esse é o teste. É, detalhe, isso é o teste. Eles estão fazendo o game. Isso não é o game finalizado. Lançaram só um preview do que vai ter no game. Hang on.
Olha a mecânica, cara. Olha a mecânica, olha a física aplicada. É só uma demo. É só uma demo. Tá disponível no PS5 ou pra Xbox. Quem quiser, recomendo total assistir. Porque tem mais do vídeo, né? Tem explicações mostrando como que eles fizeram, isso aqui pra gente depois assiste, eu vou pôr o link pra vocês, vocês entram lá e dão uma encontrada. Deixa eu só tirar aqui do full screen. Então, cara, olha só, a gente falou, então quem que vai perder emprego aí? Quem que perde emprego? Ator perde emprego? Tem chance, né? Ah, o ator vai cobrar milhões, bilhões pra fazer, milhões, né? Pra fazer o filme tal. Cara, ah, você tá cobrando caro? Eu não quero teu rosto, eu vou fazer o meu. Faz o rosto, você vai entrar lá e falar: ô, inteligência artificial, preciso de um rosto aqui de um vilão aventureiro. Preciso de um troglodita briguento. Pronto, prá, um ser humano completo pra você. Aí você fala: ó, esse cara então vai chorar. Close nos olhos. Pronto, você inseriu o script. Tá lá a tua cena pronta. É aí que a gente vai chegar, tá? Mas eu acredito que ainda tá um pouco mais distante. Acho que tá um pouco distante os atores perderem o trampo. Mas sabe quem vai perder o trampo amanhã? Infelizmente, os dubladores, cara. Os dubladores. O dublador tá lascado. A gente acabou de ver um deepfake onde uma inteligência artificial refez a voz do Moro com todas as entonações de acordo com o que o cara fala. A partir do momento que você tem vamos supor que um ator, um ser humano, analógico, deu a voz para um personagem X. Você pode ter esse vídeo dublado em qualquer idioma com a voz do cara. É só você pegar o texto e falar, traduzir para outro idioma e falar: cara, agora fala as mesmas coisas utilizando a sua entonação, a sua dinâmica e... Acabou, cara. Pra que você vai precisar contratar dublador? F dubladores.
Dublador foi pro espaço. A gente acabou de ver uma do Moro. F dublador, cara. Que mais? Galera que trampa montando o cenário. Contra a regra. Você, hoje, grande parte dos filmes já são feitos atrás de uma tela verde, né? A gente já sabe que os estúdios de produção desses filmes são minúsculos frente ao que era, o que existia antes. Pouquíssimas cenas são gravadas aí no mundo analógico. Mas ainda mais agora, cara. Você não precisa mais do ator. Sequer atuando. Figurinista, maquiador. Na época que filmaram O Senhor dos Anéis, maquiador já não precisava mais tanto, né? Apesar que tinha muita máscara lá ainda tinha bastante máscara, mas muita coisa já era digital. E daqui pra frente? Não, mas então, não é uma tradução simples, mas é óbvio que a tradução você vai trazer para os termos regionalizados. Mas a partir do momento que a inteligência artificial conhece a voz do cara e conhece como interpretar uma palavra regionalizada, Joseira, assim, para mim continua substituível, continua fazível através de deep learning. A gente viu com o vídeo do próprio Moro agora. Todas as entonações, ele fala como se o Moro estivesse falando. E não é um dublê, cara. Aí você escuta o negócio e fala, caraca, poderia ter sido o Moro falando isso. E 100% feito pro computador. Então você pegando a linha de texto, regionalizando, né? A regionalização acontece para jogos, acontece mesmo para as linhas de legenda e tal. Isso já, cara, eu acho que já tá superado. Então, mas o papel do dublador, talvez ele não coloque mais a voz, Joseira, seja um redator. Um redator, cara. Os caras fazem isso porque você não precisa mais de uma pessoa interpretando. E eu acho que a gente vai chegar lá. Você precisa não do dublador, mas você precisa de um redator. Né? Para os termos, para nacionalizar a coisa. E a gente está muito próximo. Eu acho que antes do ator, eu acho que o dublador roda. Acho que o dublador roda. A Miriam tá marcando alguma coisa que falou, ó. Tem um podcast com o dublador que ele fala que é o maior medo dele no futuro. Sim. acredito que já saibam. Só que eu não sei se eles têm ideia de quão rápido isso pode começar a acontecer. Eu acompanho muitos dubladores. O próprio Guilherme Briggs, que o Joseiro acabou de citar, cara, o cara é um monstro da dublagem no Brasil. Fora outros, né? Acabamos de perder alguns dubladores fantásticos por conta do Covid, né? E, nossa, o Brasil tem ótimos dubladores. Você escuta a voz da pessoa, você vê uma história de todos os lugares onde você escutou aquela voz. Mas, putz, cara, os caras vão ter que repensar as suas carreiras. Porque, assim, não é que sou eu falando que o dublador tá lascado. Né? Os tradutores estão aí até hoje. Oh, sim, o tradutor por causa da regionalização. Mas NLP tá chegando. Né? A gente já tem NLP chegando aí. A questão toda é que o processo todo foi acelerado. GPT-3 ainda não está amplamente sendo. Não está sendo utilizado amplamente. Não está. Né? GPT-3 está chegando agora. Essas tecnologias estão ganhando velocidade, mas a gente está falando de um processo de transformação de 3 anos para cá.
Em 3 anos, a sociedade não toma ciência de tudo que está acontecendo. É, demora. Agora a gente está falando de 3 anos para cá. Vai, vamos falar. Quando eu tive contato com o Bruno Sartori. 3 anos. 3 anos. 2019. Vai fazer 3 anos. 2 anos e pouco. Né? Ele já estava fazendo um baita de um trabalho e ele ainda é desconhecido. Muita gente não conhecia o Bruno Sartori. Aí, a gente vê o deep learning avançando. O deep fake avançando numa velocidade estrondosa. Ele acabou de publicar o primeiro vídeo. O primeiro, ele tá... Conheci ele em 2019, ele estava fazendo um trabalho maravilhoso de deep fake de imagem. Agora o cara acabou de lançar o primeiro deep fake com imagem e deep fake de voz. Juntos. O primeiro. Acabou de sair. A gente falou isso numa evolução de 2 anos, de lá pra cá. O cara já evoluiu horrores. Aí a gente começa a ver as outras coisas acontecendo no universo de deepfake. No ano passado, um político indiano utilizou, ele fez deepfake dele mesmo, porque você sabe que na Índia tem, cara, milhares de dialetos, tem muitos dialetos. O cara fez um deepfake de si mesmo falando outros dialetos, para poder se comunicar com a população dentro dos dialetos de cada comunidade. O cara fez, então, ele fez um deepfake dele para as pessoas associarem a mensagem que ele queria passar falando nos diferentes, cara, foram assim, acho que dezenas de dialetos em que o cara ele não precisou se regravar. Ele não precisou aprender os dialetos. Ele fez um deepfake dele, cara. E passou pra uma campanha política. O cara fez isso. Mas fica igual a voz dos atores de Hollywood e as entonações. Então, André. Quando o cachorro abraça, agora do Cume Desce, é o varão do Cume Escorre. Eu mato no Cume Desce. Ai, quando termina a chuva, no Cume volta a alegria, pois torna a brilhar de novo o sol que meu Cume ardia. E as entonações? Não é uma dublagem. Entra no Cume Bate e a rosa do Cume Xera. Cara, estão aí as entonações. Já era. Isso é coisa do passado. Já foi superado. Se o deepfake pode fazer rosto e fala com entonação, já era. Isso aqui não tem um dublador por trás. E você escuta e você vê. E é o Moro falando do jeito dele. Cara, assim, o mundo mudou e mudou rápido. E a nossa realidade vai ser transformada. Se a gente teve 2 anos de evolução pra chegar nisso aqui... Tô falando só de Bruno Sartori, que faz essa brincadeira em casa. Ele faz essa brincadeira em casa, tá? O cara começou brincando em casa e tá fazendo esse tipo de parada. A gente viu o que a NVIDIA acabou de lançar fazendo deepfake, deep learning em tempo real e renderização em tempo real. A gente viu um vídeo de um jogo inacabado, é uma demo... Do que a gente pode esperar que vai vir por aí? F, cara. Lascou. Por isso que eu acho, dentro desse universo, dubladores vão precisar repensar pra logo o seu ganha-pão. Atores também. Vai chegar num momento já que a gente não vai mais discernir se é um ator real ou é uma pessoa. Isso é pra amanhã. A gente tá falando próximos poucos anos. Não é uma previsão pra 5 ou 10 anos. Eu acho que essa transformação vai começar a acontecer muito logo. E aí a gente vai ter revoluções de sindicatos aí pedindo que... Ah, se o cara faz filme, ele não pode dublar?
Se o cara faz filme, que, aliás, se o filme tá sendo feito, tem que usar a voz de dublador, é obrigado. Será que a gente vai começar a ver o governo e o corporativismo pra tentar se manter no mercado, criar regulações e bloquear a evolução da tecnologia? O Ed ainda não é a inteligência artificial, ainda não. Mas se preparem que assim que eu tiver a oportunidade, eu vou fazer um deepfake meu, fazer um Morning Crypto inteiro. Apresentando. Assim que eu puder. É isso, Kim. Não é neura ficar com receio se o que você tá vendo, você não sabe se é verdade ou se é uma criação. Porque esse tipo de manipulação, que aqui, pelo Bruno Sartori, está sendo feito como piada, deixando a ideologia dele de lado. Galera, isso aqui não é coisa do futuro. Isso aqui já é realidade, já dá pra fazer. Já dá pra fazer. Deepfake cantando galopeira é um dois. Se você olhar na Nagashiba os outros vídeos do Bruno Sartori, tem Lula, o Lula cantando, dançando, tipo cabaré, cara. A questão é que isso vai começar a ser usado não pra fazer piada, mas vai ser usado, esperem para as próximas eleições, vídeos de deepfake que vão, assim que caírem na deep web do WhatsApp e fizerem o barulho, reverter o barulho vai ser muito mais difícil. É muito mais fácil viralizar, porque para uma comunicação viralizar tem processo e método. Ela vai ser feita para viralizar e causar um dano que você não vai conseguir reverter tão rapidamente. Lavagem cerebral, polarização, fake news, desinformação, principalmente, desinformação. Pegando celebridades ou autoridades, imagina, pegando autoridades pra falar os maiores absurdos e difundir como se aquilo fosse verdade. Como que você prova que o vídeo não é você? Takushi, eu ia falar disso agora, estamos alinhados. A gente vai ter que passar por um processo de autenticação de todo o conteúdo que for produzido e publicado. Assim que o original for produzido, ele deverá ser autenticado, e aí eu acho que entram os blockchains, tá? Dentro desse processo. E eles vão entrar junto com as plataformas de criação. A Adobe já começou a desenvolver, ela faz parte, tá? A Adobe faz parte de um consórcio muito grande, onde eles já falam sobre autenticação de conteúdo digital para criadores. Então imagina que quando você fizer a sua obra num Photoshop, por exemplo, ou sair a mídia do seu filme original num Premiere da vida, ela já vai ser autenticada na largada. A obra será autenticada. E essa autenticação feita no blockchain. E quando você consumir a mídia, as plataformas, elas vão poder verificar se aquela mídia, ela é uma mídia autenticada ou não. Então, a gente vai passar por um momento de transição, onde hoje nada é autenticado, para um momento em que, se o cara corre o risco do que ele está passando de mensagem ser deturpada pelo uso de deepfake, ela vai ser autenticada na largada e as plataformas terão meios para verificar a autenticidade da informação assim que ela é distribuída. Tá? A autenticação do conteúdo e da identidade. Quando você autentica na largada, você autentica a autenticidade de quem fez e do conteúdo.
Hoje o pessoal fala muito em NFT. Hoje o termo do momento é NFT. Mas a verdade é que todo conteúdo autoral sendo criado será autenticado na fonte. Será autenticado na fonte. Tá? Manuel Belém, obrigado pelo resub. 6 meses, tamo junto. Também, ó, Cypher Hodler, M. Takushi, obrigado, viu? 6 meses, tamo junto, galera. Então, quando a gente fala do uso de blockchain para combater fake news, uso de blockchain para combater fake news, a gente tá falando de autenticação. Não, Jeff. O ruim da que a autenticação sempre precisa de uma autoridade certificadora para recuperar o acesso depois de uma perda. Não. Não. Não quando a gente fala em blockchain. A gente fala em autenticação com certificadoras hoje dentro do nosso universo tradicional conhecido. Quando a gente fala num universo, num metaverso de blockchains, as ferramentas vão te ajudar a autenticar o conteúdo assim que ele é criado. Quer ver um exemplo? O meu blog, né? No Mirror. Vou abrir aqui, ó. Só como exemplo, tá? Vamos dar um exemplo aqui. Meu blog na Mirror. Vou colocar na tela aqui, ó. Tá aqui. Meu blog no Mirror. Tá? Mas é tipo, é viável deixar para indivíduos a possibilidade de perder para sempre. Perder pós para sempre a sua identidade? Ela não perde a sua identidade, Jeff. Por quê? Tá, então eu já vou explicar isso. Falar sobre o que é a identidade. O que é a identidade? E o que. Qual o uso do blockchain para ela? Como que o blockchain vai funcionar? Então vamos primeiro falar da autenticação. Os meus posts do blog, que são os mesmos posts que vão lá pro blog da Convex, por exemplo, eu escrevo eles aqui no meu blog, não divulgo, mas tá aqui, né? Todo post, assim que ele é feito, por exemplo, o que as grandes marcas precisam aprender sobre NFTs, né? Comentei sobre isso, é um comentário grande que eu fiz, inclusive, esses dias, numa das lives, né? Lá no final, se você entra lá, você vai ver que tá aqui, ó. Endereço Ethereum, que assina esse post. 0395CC, que por acaso, é o mesmo endereço que eu assino os NFTs. Que por acaso, é o mesmo endereço que é dono do edios.crypto. Que é o mesmo endereço que eu uso pra assinar diversas coisas no mundo digital. Então, assim que eu faço o post ele é assinado por mim, que é o meu endereço, tá? Que é o meu endereço. Ele é assinado por mim, todo mundo sabe que esse endereço é o mesmo, que é o mesmo da DAO. É o mesmo da DAO, exatamente, que é o mesmo endereço da DAO, né? E ele é armazenado numa rede descentralizada e distribuída. Com timestamp, com data e hora, tá num blockchain, tá num bloco, tá lá assinado por mim, tem um hash e tá no blockchain, tá? Ah, mas dá pra ver no blockchain? Dá pra ver, se entrar no link aqui, ó, olha o conteúdo dele inteiro, autenticado com timestamp no blockchain da Arweave. O Digest, quem assinou, quem foi que escreveu o texto e assinou o texto. Tá lá, isso aqui tá num bloco X lá, né? Tá nesse bloco número 836.000. Distribuído e descentralizado num blockchain, ninguém muda. O que a gente não tem são as ferramentas integradas para quando trechos forem republicados, copiados, ele consegue encontrar a fonte. A fonte, a origem existe agora. E essa origem que prova que fui eu e que tá espalhada pelo mundo, já existe essa fonte.
essa origem. O que faltam são as ferramentas de verificação de origem. Então, isso eu faço pro blog. Mas YouTube não é descentralizado, mas poderá passar a fazer autenticação de conteúdo. Os áudios dos podcasts, das músicas, a mesma coisa, né? Então, beleza, entendemos que como funciona a autenticação de conteúdo em blockchain para evitar, ou pelo menos permitir a rastreabilidade das cópias, tá? Então tá aqui, beleza. Agora, a identidade. O que é a identidade da pessoa? A identidade de uma pessoa, ela não é um número. As pessoas achavam que a identidade da pessoa era um código, né? Só. Não é. Uma pessoa é um conjunto de atributos. Esse conjunto de atributos, ele pode ser validado por diversos agentes diferentes. Por exemplo, o meu número de telefone é um dos atributos que compõem a minha identidade e ele é validado pela Telecom, né? O meu endereço poderia ser validado por uma Amazon numa rede descentralizada de validação de identidade, né? Eu sou a cor dos meus olhos, eu sou as empresas que eu trabalho ou trabalhei, eu sou onde eu moro, o que eu faço, eu sou as pessoas com quem eu me relaciono, os clusters de pessoas com quem eu convivo ou as redes com as quais eu me relaciono. Isso faz parte da minha identidade, são atributos da minha identidade que compõem a minha identidade, tá? Então, a minha identidade, ela precisa começar a ser tratada de uma maneira diferente do que as pessoas têm hoje, que é só um código. Agora, a chave privada da wallet que eu uso para assinar e fazer parte desse mundo virtual nos blockchains, ele também é um atributo na minha identidade. As empresas que eu tenho são um atributo na minha identidade. Então, primeiro a gente tem que mudar o conceito de identidade. Ele é muito mais amplo. Nós somos conjuntos de atributos. Esse conjunto de atributos que me compõem são a minha identidade. E isso me tornam único e identificável. Primeira coisa. Quando eu identifico, quando eu uso esse parâmetro para identidade, a wallet que eu uso para assinar, para mostrar minha presença no universo criptográfico dessa linha aqui com wallet baseada no Ethereum, essa wallet, ela é uma coisa muito pequena, porque ela sozinha não comprova que eu sou eu. Talvez nem a posse dessa chave privada, tá? Mas a identidade, ela precisa mudar. A forma como ela é hoje, ela precisa deixar de ser. Hoje, isso, a validação não depende só de um ID, mas do cruzamento de todos esses dados, mas não do cruzamento dos dados, Jouzeira. Você não precisa cruzar os dados. Você nem precisa sequer de todos os dados. Você só precisa, de maneira descentralizada, saber qual o melhor validador daquele atributo que você precisa para liberar o acesso da pessoa na sua plataforma. Então, no mundo do Ethereum, essa wallet 0395CCC é a melhor wallet. Como que eu garanto que essa wallet só eu tenho? Putz, cara, eu espalhei pela internet. Ela tá na DAO, ela tá no blog, ela tá no edios.crypto, ela tá espalhada. Agora, a recuperação da wallet, ela não precisa acontecer mais só comigo sendo o único dono, o único ponto onde a chave privada dessa wallet está armazenada. Por quê? Se a gente fala que o processo
de identificação depende de inúmeros atributos que são validados por agentes diversos de maneira descentralizada e distribuída, o armazenamento e reconstrução dessa chave, ela pode ser disponibilizada através de um processo descentralizado e distribuído também. Então, caso a minha chave privada, ela, existem diversas técnicas em criptografia, como por exemplo, Shamir, para você distribuir uma chave privada entre diversas milhares de partes. E você pode reconstruir. É tipo um processo de um RAID 5 nos HDs, para quem faz distribuição de storage. Não distribuição de storage, para você trazer segurança para sua storage. Né? Você faz um RAID 5, onde dois de três conseguem recuperar e um HD ou um slot fica só para paridade. Você pode fazer isso com as chaves também. E aí o processo de recuperação dessas chaves se dá a partir da validação descentralizada se aquela pessoa é aquela pessoa. Então, se você conseguir, por exemplo, atingir um número de validação acima de um determinado score, você poderia desbloquear a reconstrução dessa chave, onde você, o dono da sua chave, pode delegar não para um, mas para inúmeros validadores a possibilidade de reconstruir a sua chave. Mas não para dois ou três validadores, porque dois ou três validadores, eles se encontram numa churrascada e falam, pô, cara, a gente tem o poder sobre essa chave, certo? Mas e se esse processo fosse também descentralizado e distribuído como um blockchain, onde esses validadores são espalhados pelo mundo em milhares de nós? E por que não, num futuro, dezenas de milhares de nós? E por que não você, por exemplo, no próprio Bitcoin, os nós que hoje tem, rodam a Lightning, que são mais de 20 mil nós rodando Lightning Network, se eles pudessem rodar um serviço a mais e também distribuir tanto a validação quanto a recuperação dessas chaves, utilizando redes já estabelecidas. Então eu acho que a gente vai passar por um processo de mudança de paradigma em relação à identidade, onde hoje a gente é um CPF. E cara, esse um CPF, puta, que você não precisa nem validar, né? Você só entrega o CPF. E as pessoas abrem conta em banco, sacam FGTS, fazem a desgraceira toda. A gente vai ter... Isso não existe ainda. Isso está sendo construído, isso está sendo discutido. O Zera falou... Eu não entendi, tipo um condomínio, associação de bairro. Deixa eu ler aqui o que o Jeff colocou. A minha opinião sobre identidade em blockchain, posso estar errado, é que uma prática boa é a pessoa escolher um terceiro de confiança, multisig ou autosim, para recuperar seu acesso caso perda. Isso, Jeff, só que ao invés de um terceiro de confiança, serão milhares. E esses milhares poderão chegar a consenso se você é você. Com a validação desses, eles não precisam ter todos os dados. Nem todos os dados precisam... nem todos os validadores precisam ter todos os dados sobre você. Ele só precisa saber uma parte. E na hora que ele for questionado sobre essa parte, ele precisa responder um ou mais validadores respondendo a mesma questão. E aí, você chega num grau de certeza muito alto se esse cara que está solicitando a chave é você mesmo ou não. Utilizando Zero Knowledge Proof, você não precisa nem entregar o dado, né? Com Zero Knowledge Proofs você vai poder fazer essas validações sem entregar o dado. Não pode ter vínculo de interesse, não. Deuseira falou, ó, então digamos que no futuro a tua confiabilidade nesse metaverso fosse upando conforme tu fica mais velho. Sim, conforme dados que as pessoas vão te validando. Meu telefone pode mudar? Meu endereço pode mudar? Hoje eu posso ser o Ed que faz live de cripto, amanhã eu posso fazer live de game. Não, não vou. Vou fazer live de game. Vai ter game em cripto chegando. Já tô avisando, game em cripto chegando, né?
O Jeff mandou, né? É, que eu enxergo que a média das pessoas tende sempre a delegar as partes mais importantes da sociedade em entidades políticas. Eu penso que daria para usar blockchain para permitir essa intermediação por entidades políticas menores e mais próximas do indivíduo do que a gente tem hoje em dia. Tipo condomínio social. Jeff, é esse o caminho. Federação, você está falando em federações. Você está falando em pequenos agrupamentos que também tem seu nível de distribuição, são níveis de federação. Você pode ter federações, por exemplo, condomínio. O condomínio pode falar se você tem um apartamento lá ou não, né? Se você mora lá ou não. Follow, sou Ben Mendes do Honda do Consumidor. Estou com uma denúncia sobre o excesso de beleza que não está previsto no Código de Defesa do Consumidor. Follow, desculpa. É que o chat, cara... Esse chat é simplesmente maravilhoso. É, não tem como. A gente tá com a melhor comunidade, o melhor chat, com as pessoas mais inteligentes e que mais curtem discutir coisa séria, cara. Que não tem alastro aqui nessa galera do bloco, não. Então, cara, assim, ó... Eu entendo totalmente a denúncia ter acontecido porque é um excesso de gente boa na comunidade do bloco. Falou, meu amigo, é isso. Tá? Então, cara, beleza, Jeff? Consegui me fazer entender? Porque é um tema, é uma viagem, mas ela não é tão viagem assim. O tema é complexo, mas ele está sendo resolvido. E é para onde ele está caminhando. Então a gente tem, quando a gente fala em fake news... Temos muito que refletir. A gente tem, primeira coisa, para conter a disseminação... Então, para arrematar, que foi de onde surgiu o tópico. Para conter a disseminação dos deepfakes... que vão acontecer. Eles acontecem com a autenticação do conteúdo no momento da criação. Beleza? E vai ser autenticado cada vez mais plataformas vão fazer seus métodos de autenticação. Importante, por que que tem que estar num blockchain? Para que eles possam ser verificados, validados a qualquer momento. Então essas redes começando a surgir e haver interoperabilidade entre essas redes, conteúdo gerado é autenticado, ele vira o que hoje tá o termo do momento, a NFT, mas ele vira um ativo único, exclusivo, identificável nessa rede com a identificação e assinatura do autor. Caso esse conteúdo seja deturpado, que é o que vai acontecer com o uso de deepfake, imediatamente as plataformas poderão revalidar. Com aquele conteúdo que ela tem em mãos, elas vão poder bater com o conteúdo original, vão saber quem fez, quando fez, onde foi disponibilizado, por onde esse conteúdo passou. E é aí que tá o problema, Follow. Imagina o problema que vai ser causado por deepfakes sem autenticação. Então, deepfakes sem autenticação é uma arma nuclear a ser usada a serviço do mal. Fabeta, obrigado pelo sub. Valeu por continuar membro do bloco. Tamo junto. Valeu pela força. Galera, o tema é complexo e profundo, né? O tema é complexo e profundo. Já estamos com 1 hora e 48 de live. Eu não vou conseguir seguir. Me deu uma crise de identidade agora. Pois é, cara. Temos problemas. Temos diversos desafios a serem resolvidos à frente. Tamo lascado, cara. Tamo lascado. Como eu não consegui cumprir a minha pauta toda, porque houve um desvio de pauta, não dá nem pra falar que é desvio de finalidade, não foi. Falamos de segurança da informação,
falamos sobre inteligência artificial, falamos sobre deepfake, com fatos, né? Aqui não tem só falando sobre, aqui a gente vai falando e vai mostrando. Caímos para como resolver a questão. Existe solução? Existe solução. A Original Mais já faz isso desde 2015. Ajuda. Já mostrei aqui nossa solução para fake news. Em texto, né? Em texto, imagens aí, difusão em redes sociais. A gente tem solução para isso, né? É, então, soluções existem. Mas indo aqui pros finalmente, saiu um relatório da Blockchain Game Alliance. Blockchain Game Alliance. Os caras fizeram um relatório muito bacana. Indo aqui pros finalmente aqui, falar sobre gaming e blockchain. E ele traz uns números muito interessantes. Muito interessantes, tá? Por exemplo, o número de membros aumentou, então tem muito mais empresas fazendo gaming agora. E as vendas só na primeira metade de 2021 foram de 42 milhões de dólares. E estão crescendo, a história dos metaversos estão crescendo 33% mês a mês. Então, quando o pessoal nas outras lives estava me perguntando, pô, Ed, mas será que esse negócio de game NFT vai ficar? A pergunta não é se vai ficar. A pergunta é, será que eu tô jogando um jogo que é um scam ou será que esse jogo é um jogo real? Audiência em Singapura, cara, 500%. Os jogos que estavam encontrando problemas nas plataformas de escalabilidade estão migrando. O X-Infinity foi para Ronin. A Polygon. Tem uma porrada de gente migrando para Polygon. Né? Então, os números são monstruosos. Monstruosos. Só no Q3, colecionáveis geraram um total de mais de 2 bilhões, 2,32 bilhões de dólares e representam já 22% de todo o trade de NFTs do mercado. O número de wallets aumentou 2.453%. X-Infinity continua dominando. Upland, Splinterlands, os outros aumentando absurdamente, né? O maior número de adoção, Vox Blockchain, por causa do Alien Worlds, 1.082% em número de usuários. E aí tem toda a metodologia que a galera utilizou aqui para montar esse reporte, né, esse relatório. E olha só que interessante, a maior parte tá na faixa de idade de 25 a 34. E uma parcela grande de 35 a 44. Olha só, todo mundo achando que a maior parte que tá aí tá na faixa etária, tudo molecadinha. Não, cara, molecadinha passa a ser exceção. Mas que são os homens que dominam esse mercado, isso é um fato. Olha só, Europa e Ásia dominando total. Olha a explosão a partir do meio do ano. Blockchain Games, NFT Games e Play to Earn. Ó, a galera já tá adotando blockchain por mais de 12 meses aí. É o que a galera quer, grana, né? É que é um momento, né, Thales? Todas essas coisas acontecem com uma porrada de golpe ao redor, né? Ó, esse gráfico aqui é interessante. Como que a indústria de games se beneficia de blockchain? Ser dono dos seus assets. 86% acha que esse é o principal ponto. Novos modelos de receita, 74%. Novos modelos de recompensa para os jogadores,
71%. Né? Projetos de propriedade sobre as coisas de maneira descentralizada, 56%. Acho que sim, 50% acha transparência. Trazer novas colaborações, 47%. Né? Mecânicas se provam justas, 38% acha que isso é importante. Está muito alinhado à transparência, né? Aumentar a segurança de dados, 24% só. Gerenciamento de dados, 22%. E baixo custo de transação, só 17%. Até porque a gente vê o grande lance das FIIs acontecendo, né? Pô, muito alto. F total. Desafios da indústria. Incertezas regulatórias, 52%. Necessidade de educação, 43%. Limitações de tecnologia, 42%. Baixa experiência de usuário, 42%. O que eu sempre falo dos games? A maior parte deles não tem jogabilidade, cara. A experiência é horrível. Qualidade da gameplay tá em quinto. 34% acho que o gameplay é uma porcaria. 30%. Para vocês verem a quantidade de lixo que foi criado só para tomar dinheiro da galera. Vai normalizar. Vai normalizar. Porque não tem mais volta. É um ponto onde a Adidas... Não, foi a Nike. Foi a Nike. Acabou de lançar um tênis. Deixa eu buscar aqui. Eu não lembro se foi a Nike. Eu acho que foi... A Under Armour. Under Armour. Aqui, ó. Criaram um NFT. Não, foi a Under Armour. Acabou de criar um NFT do tênis de um jogador de basquete que você pode utilizar nos seus personagens, no Gala Games, no Sandbox ou na Decentraland. Cara, é um wearable, que é um NFT do tênis do maluco da NBA, que tá rodando dentro dos metaversos que você vai poder utilizar nas suas skins. Dentro de 3 metaversos já. Decentraland, Sandbox e Gala Games. O mesmo NFT rodando por diferentes plataformas. Olha só onde que a gente tá. Então, assim, link disso está no chat, Tulio. QR Code na tela e link no chat. Tá? Então, olha só. Né, são as principais dores, né, do blockchain gaming. Por que incerteza regulatória? Porque a gente já viu que os reguladores vão querer falar que NFT é security. Ainda mais quando os NFTs começam a ser fracionados. Você quer um NFT caro? Você pode ser dono de parte de um. Porque é a tokenização do token. Né? E por aí vai. Então tá aí o link do relatório. Tá aí a informação do wearable, do tênis do maluco do basquete, que você vai poder utilizar de skin já em diferentes metaversos. Cara, isso é genial. Isso é o que vai acontecer, é o que vai acontecer, cara. A gente tá falando não é futuro, a gente tá falando é realidade já, né? É realidade. Vai poder utilizar. Cara, olha que maravilha você poder utilizar a sua jaqueta. Imagina você compra uma jaqueta e você acha da hora e você vai poder vestir a sua jaqueta dentro do seu metaverso. Stephen Curry, o número 1 em cestas de 3 pontos da NBA. Por isso que traz mais valor, né? Os caras fazem parceria com os caras que trazem mais valor. Mas você pode usar o tênis do cara na sua skin. E você vai poder utilizar a sua jaqueta na sua skin.
Ou, aí a questão é, você vai comprar um NFT e vai vir a jaqueta pra você usar fora, ou você vai comprar a jaqueta e vai vir um NFT pra você usar no seu metaverso, no seu avatar. A mesma. O mesmo relógio. E o tênis te dá habilidade no game. É porque aí é programável, né? É programável, você pode já ir com superpoderes. Cara, é genial. A gente tá num momento da história que eu fico muito feliz de poder participar disso. Poder trazer essas notícias, né? Porque, cara, formando a sua identidade no metaverso. Pois é, formando a sua identidade no metaverso. Será que vai dar pra roubar tênis no metaverso? André Julião, tem jogos em que você vai evoluindo durante o jogo, que você, o seu personagem, ele para pra dormir. Você vai desligar o jogo, você vai parar pra dormir, então você tem que parar em algum lugar. Se você não voltar, meu amigo, o que você conseguiu que tá com você, as outras pessoas que estão dentro do jogo, elas podem ir lá e te roubar. Isso já acontece, já existem jogos que permitem tem esse tipo de mecânica, de jogabilidade, tá? Isso força as pessoas a ficarem online a maior parte do tempo. E isso tá levando as pessoas, inclusive, a crises de estresse pela quantidade de horas que elas têm que ficar ligadas no jogo, porque se elas vacilarem, estiverem dormindo, elas podem ser, sim, roubadas. Aí o que elas estão fazendo são participando de comunidades de confiança. A pessoa vai até essa comunidade com horários diferentes, enquanto os outros estão ligados, estão on, você vai lá, você pode dormir e ficar off. E quando você estiver on, você fica esperto e cuidando das pessoas que estão online enquanto elas estão dormindo. Isso já acontece. Me fugiu o nome do jogo, cara. Fugiu o nome do jogo. Eu tenho um brother que joga essas paradas. Eu acho absolutamente insano. Insano. Porque isso acontece. Eu não sei se é Ark, Welber. Não sei se é Ark. No próprio New World, você já paga aluguel pra fazer parte lá do clã. Lá, não é clã que eles usam o nome, é... Tem um termo lá que eles usam lá. Você já paga aluguel, cara. Se você não pagar aluguel, não é guilda. Qual que você... Tá mais pra... Meu, lembra mais o nome de pirata. Não é guilda, não é clã. É uma terceira palavra. Facção. Facção. É o bonde. É, tá quase, né? Facção, é o bonde. É facção. Então a galera... você paga... Pra você fazer parte da facção, você tem que fazer trampos. Você gera... Você trampa. Dentro do New World, você tem um trampo. Você tem que levantar a grana, porque você tem que pagar o aluguel. Se você não pagar o aluguel, as galera não te... pra você não perder suas coisas, você guarda suas coisas em locais que só você tem a chave. Eu só não sei se estão te roubando lá. Eu acho que não te roubam. No metaverso, tem que montar casa com muros, cercas elétricas e contratar segurança. Segurança digital. E aí na facção, você inclusive paga aluguel da casa da facção. Olha lá, o Joseira falou, Mir 4. Se você vacilar, vai o maluco e te toma a mina. Porque enquanto você tá lá farmando, a mina é sua. Mas tá bombado de gente nas minas e você precisa esperar o cara sair. Agora, se o cara ficar AFK, você vai lá e toma a mina do cara. Olha lá, esse tempo deu guerra porque alguém tinha roubado um loot que seria pros funcionários de um clã. É, cara. É, bem por aí, cara. No GTA você já paga funcionário, salário, né? Pois é. Então, cara, assim, os NFTs,
Talvez roubar, não sei como que fica, porque é você... Você já comprou seu terreno na... Aí vê os asteriscos aí, Mamba. Não sei o que que é. Mas, por exemplo, no WoW, a galera roubava a conta... roubar a conta da Steam, cara. A galera rouba a conta da Steam pra poder vender todas as suas skins de CS. Pra roubar as suas skins de CS. Sim, de certa maneira, já acontece. Eu só não sei como que vai piorar, né? Tá, então... É isso, galera. Por hoje... Eu vou abrir as apostas. Eu tinha separado aqui... Tinha uma porrada de assunto pra falar que eu acabei não falando. Mas eu quero... Cadê as apostas aqui? Cadê o... Pô, eu separei a pauta aqui, pô. Aqui, ó. De Flock Hino... Amanhã, se der tempo, a gente fala de Flock Hino, tá? Vou fazer a competição aqui, vou fazer o sorteio já já. Eu vou abrir de Flock Hino, porque tem notícias de Flock Hino. Os caras abriram uma liquidity pool de Flock Hino, cara. As meme coins, ó, Flock Hino chegou no DeFi. Erta é um play to earn. Não, não jogo Erta, não. Então, o que aconteceu? Eu ia trazer aqui, mas só vou comentar. Acabei de abrir aí pra vocês. A aposta tá aberta. Flock Hino. A gente vai ver amanhã se valorizou ou não. Porque assim como Shiba, Flock Hino está chegando no DeFi. Abriram uma liquidity pool de Flock Hino, cara. Puseram milhões. Muitos e muitos milhões. Pra você ver como Memecoin movimenta esse mercado insano. Jogamos God Unchained já? Já joguei. God Unchained já. Oscar, não é e nunca será uma Shiba. Pois é, né? Então, ó. Variação da Flock Hino já tá aberta. Façam suas apostas. O que a gente vai fazer agora é ir pro nosso sorteio dos 1.144 satoshis mais 2x bloquitos. 2288 bloquitos no Morning Crypto 144. Lembrando que amanhã temos episódio especial. Não percam. Vamos lá pro sorteio? Temos 29 participantes, 46 bilhetes adquiridos. Vou colocar o contador. Olha o relógio. Olha o relógio rolando. Quem que vai vacilar e não vai pegar o ticket gratuito aí? Temos 60 viewers. 32 tickets. E o tempo tá correndo. E o tempo tá rolando. Olha lá. Estamos chegando encerrado. 35 participantes com 56 bilhetes adquiridos. Pegou, não pegou. Já Elvis. Que rufa os tambores. Quem será o feliz ganhador do prêmio de hoje? Guilherme Jal. Guilherme Jal tá no chat. Parabéns, Guilherme. Contagem regressiva já iniciou. Você sabe que a galera não deixa quieto, meu amigo. Cadê Guilherme Jal? Olha só, vou abrir aqui, ó. E aí? Ó, o contador, ó o relógio. Ó o relógio. Cadê? Meu amigo, vai acabar, ó. Acabou o tempo, não se pronunciou, não apareceu, meu amigo. Cadê? Ó lá. Então, já que o Guilherme já... Nossa, cara do céu, mano. Eu fui apertar o botão agora. Apareceu no último segundo. No último segundo. Que...
eu fui, cara, eu fui apertar o botão criptomoeda. E botar os tambores, cara. Bitcoin. Eu vou sortear o próximo. Que eu tava indo clicar no botão, cara. Nossa, os 45, cara, no último, no, literalmente último segundo. Ele fez de propósito, certeza. Certeza. Guilherme Jal, parabéns. Obrigado aí pela participação. Tô marcando como completo. Aqui, tá? Tô te encaminhando neste exato momento na Twitch o seu prêmio. E já já eu te mando os bloquitos, tá? Já já eu te mando os bloquitos. Aqui, ó, já tô. Tô mandando pra ti. Então você vai sacar o seu prêmio com uma wallet Lightning Network. Parabéns, parabéns. Obrigado pela participação aí. E já já, logo depois da live, eu já te adiciono os seus bloquitos, tá? Então é isso, deu sorte, cara. Ficou no quase. Minha nossa, mas ficou muito no quase, tá? Lembrando, galera, amanhã, dia presente de Natal. Ed, posso doar uma pizza pra sorteio amanhã? Pode, Rodrigo, pode. Só que é só em São Paulo, né? Aí eu faço sorteio, aí ganho uma pessoa lá de Singapura. Eu quero ver como você vai mandar essa pizza pra Singapura, né? Tá? Mas amanhã... Ó, galera, ó, já deixa aí, ó. Fala onde que é, ó. Quem for região da Bela Vista, posso entregar. Quem não for, pode vir retirar. Manda aí no chat, cara. Eu já falo aqui, ó. Manda aí, Rodrigo. Não quer mandar por áudio? Manda pro bot aí, ó. Últimos segundos antes de eu fechar a live. Manda aí, ó. Nome da pizzaria, Rodrigo. Seu nome da pizzaria não dá. Como que a galera te acha? Tá no iFood? Pizzaria, ó, região da Bela Vista, ó, região da Paulista ali, galera. Pizzaria Moraes, galera. Pizzaria Moraes. A produção Moraes. Pode participar do sorteio da pizza? Ai, cara, aí eu vou falar que eu acho que deveria, né? Eu quero ver essa pizza chegar na Estônia. Ó lá, galera, Brigadeiro Luiz Antônio, 1438, região da Bela Vista. Pizzaria Moraes, Moraes, onde a pizza é real, não é uma pizza moral. Pergunta do chat, aceita criptomoeda pelo pagamento das pizzas, Rodrigo? Pizzaria desde 1933, cara. Se aceitar criptomoeda, pode mandar para minha Ledger. Aceita pagamento em cripto, sim. Aceita pagamento em cripto, sim. É só chegar lá, ó. Marca... Ô, galera, vocês podiam fazer um encontro do Bloco Verso lá na pizzaria do Rodrigo, né? Eu sou super a favor, cara. Pra galera de São Paulo, podia ter um encontro do Bloco Verso lá na pizzaria do Rodrigo. Ainda aceita pagamento, ele é... Eu tenho certeza que ele aceita a Shiba como pagamento. Então a galera pode aí gastar suas Shibas lá na pizzaria do Rodrigo, lá na Bela Vista, cara. Pizzaria desde 1933. Vocês sabem que Brasil é Brasil e não é todo estabelecimento comercial que consegue durar por tanto tempo, né? Não é tanto tempo. Quero fazer um Morning Crypto aqui quando o Ed e a Miriam vieram pro Brasil. Cara, vou sim. Vou, topo. Eu topo, hein? Eu super topo. Tá? Galera, combinem aí. Eu acho que vale um cripto encontro, né? Um cripto meetup do bloco. Aí, pra poder... Né? Na pizzaria. Eu sou suspeito a falar. Vocês sabem que eu tenho uma certa paixão por pizza, né? Tá? Vem pro BR, Ed. É, ainda mais se essa... Se o Putin resolver... Cumprir as ideias dele aqui, né, cara? Eu que não vou querer ficar por aqui, não. O bicho vai pegar aqui. Ah, tá, a coisa tá feia aqui na fronteira da Rússia, da Bielorrússia com a Ucrânia. Tem até ameaça de bomba nuclear, cara. O Putin já deixou claro que ele considera essa hipótese. O bicho pega. E a distância é tipo de São Paulo-Campo Grande. Só pra vocês terem uma relação de onde eu tô até lá
onde a treta tá rolando é a distância como de São Paulo a Campo Grande. É do lado. O Ed vai torrar suas shibas lá. Eu não tenho shiba. Me respeita, miojo. Né? Ó, tô vendo sim, miojo. Bane o miojo. Tá banido. O cara vem faltar com respeito aí, mano. Qual é? Leva pimenta baiana. Boa, Welber. Boa. Galera, o papo tá bom, mas eu preciso ir. Agradeço, tá? Não consegui cumprir um terço da pauta do script que eu tinha hoje. O assunto desviou, mas eu acho que foi legal. Foi legal, foi bom. A gente viu muita coisa que é assunto importante. É assunto importante, né? Foi tu que abriu a pool de Shiva. Aqui, tá banida também, Kim. Tá banida. Tá, aí já lastrou demais. Alastrou demais, tá? Galera, agradeço a participação, agradeço as subs, as mensagens, os áudios, né? Espero que vocês tenham curtido, adorei a live de hoje, mesmo sendo totalmente fora do script, mas tem muito conteúdo bom pra gente continuar falando, né? Amanhã live especial, entrem lá nas provas, tem coisas novas lá pra vocês cumprirem. Última vez que eu vou pôr na tela aqui rapidão, antes de ir embora. Entra no Gleam, amanhã sorteio, além da presença do Fernando Urrich, teremos sorteio de Ledger Nano, sorteio de assinatura da Convex Research, sorteio de Bitcoin, drop de NFT, tá? Então temos muitas coisas legais acontecendo no Morning Crypto de amanhã, não percam, convidado super especial, Fernando Urrich, com a gente. Vai ser muito bom. Vai ser muito bacana. Tá? Então, galera, fico por aqui. A gente se vê amanhã, às 8 da manhã, aqui no Morning Crypto, para mais um super episódio, episódio 145. Tá? Galera, obrigado por tudo. Amo vocês. Foi um maravilhoso episódio. A gente se vê amanhã. Se cuidem. Lembre-se que estamos numa pandemia. Cuide com seus investimentos. Até amanhã e tchau. Criptomoeda, Bitcoin, o que é isso? Criptomoeda. Amanhã o Galopira.